Acadêmicos da PUC vão representar Goiás nos Jogos Universitários Brasileiros. A competição acontece no fim de outubro em Sergipe. Os alunos da PUC Goiás, das modalidades de atletismo e natação, foram convocados para representar Goiás nos Jogos Universitários Brasileiros, que este ano acontece em Aracaju. Para saber um pouco mais, eu converso agora com o assessor de esportes da PUC Goiás, João Eduardo Batista. Professor, como é que vão ser esses jogos, né? E qual que é a importância disso, tanto para a PUC quanto para os alunos? A importância disso está relacionado que a universidade, ela sempre apoia o esporte, né? Internamente, externamente também, sempre deu todo aquele apoio para que os alunos tivessem a sua formação no aspecto esportivo aqui. Professor, quantos alunos vão, né? Como que será essa equipe que vai lá para Aracaju? Entre os atletas, né? Os alunos atletas que participaram das modalidades de atletismo e de natação, nós temos aí 16. Nós tivemos uma dupla do voleibol de praia, né, que está aí contido nesses atletas também. Professor, é importante falar também que isso acaba incentivando os outros alunos, né? A universidade, desde o semestre passado, com os jogos universitários da PUC, né, vem investindo no esporte internamente, e eu tenho certeza que nós vamos ter ótimos resultados. E nós estamos vivendo um bom momento na universidade hoje em relação à prática do esporte, os acontecimentos esportivos aqui. Sem falar que a nossa reitoria sabe da importância disso internamente e tem apoiado de todas as formas para que os alunos estejam participando, aqui ou fora também.